Aê, galera do canal, beleza? Tô aqui com mais um vídeo de Ark Survival Evolve. E galera, nesse vídeo aqui temos o nosso gigante Indominus Rex e vamos colocar ele aí, ó, pra fazer aquela treta jurássica contra o Vastossauros Rex. Tá, eita, olha o Vastossauros, galera. Ele tem até uma semelhança com o Indominus Rex, como vocês podem ver, ó. A mandíbula dele, né? As escamas, olha só. Os dentes são até um pouco parecidos, né? Ele tem um pouco de aspecto físico, ó. Parecido sim com o Indominus Rex. Claro que não é lá essas coisas, né? Ele tem bracinhos, galera. Aqueles bracinhos de tiranossauros, ó. O Indominus tem bração, meu filho. Bom, então, galera, primeira treta jurássica aí, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Vastossauros nível 1, tá? Vastatossauros Rex, desculpa. Vastatossauros Rex versus Indominus Rex. Vamos ver aí qual dos dois levará a melhor, hein? Então, sem muita enrolação, vamos lá. 3, 2, 1, vai! Vamos ver, menino. Vamos ver quem vai levar melhor, hein? Vastossauros ou Indominus? Nossa, galera! O Indominus venceu o Vastossauros, hein? Vamos ver como que ficou o HP do nosso gigante Indominus Rex. Deixa eu ver. Bom, o HP do Indominus ficou ali, né, nos 1800, né? Nessa média de 1800. Então, o Vastossauros caiu, né? Então, galera, vamos dar uma melhorada, hein? Vamos colocar um Vastossauros nível. Vamos colocar dois Vastossauros. Bom, galera, eu chamo de Vastossauros, tá? Mas é o Vastatossauros, beleza? Antes que me corrijam, né? Colocamos dois aqui agora. Vamos esperar o Indominus recuperar totalmente seu HP, tá? Não vamos colocar, como é que eu digo, né? Em desvantagem, quer dizer, desvantagem só tem por causa do número, né? Vamos ver aqui como é que tá o Indominus. É, o Indominus não tá recuperado, então vamos colocar outro Indominus. Assim a luta fica justa. Bom, galera, temos agora um Indominus aí, ó, com nível 1 totalmente recuperado, tá? O HP tá tudo ok, dano ok, e tá level 1 pra se igualar, claro que, obviamente, com os Vastossauros que estão aqui, beleza? Então, 3, 2, 1, vai lá, Indominus! Dessa vez o Indominus tombou, né, galera? Claro, foi o quê? Foi dois Vastossauros, né? Vocês lembram que na primeira o Indominus ficou com um pouco menos da metade do HP. Então, foi justo que os dois levaram o Indominus Rex. Bom, galera, pra quem queria no mano a mano, vocês viram que o Indominus Rex venceu o Vastossauros, né? Vocês viram aí que o Indominus realmente ganhou com uma certa vantagem, né, de HP. O Indominus sobrou bastante HP ainda. Então, com certeza o Indominus é mais forte que um Vastossauros. Agora, galera, vamos testar em dupla, tá? Vamos ver se em dupla quem se sai melhor. Vamos ver se em dupla o Indominus se sai melhor, né? Vamos ver, galera. Vamos lá então, né? Sem muita enrolação. 3, 2, 1. Vai lá, Indominus! Galera, os Indominus venceram os dois Vastossauros. Claro, era de se esperar, né? Porque, como vocês viram, um Indominus venceu um Vastossauros. Então, é normal que dois Indominus vençam dois Vastossauros. Então, vamos começar a equilibrar as coisas. Galera, agora serão dois Indominus Rex versus três Vastossauros. Vamos ver quem vai levar dessa vez. Bom, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. HP cheio. HP cheio, tá? Vou mostrar o HP aqui, né? Para as pessoas não dizerem, como é, para algumas pessoas não dizer aí que eu tô deixando os dinossauros com HP baixo, tá? Então olha aí, ó. Todo mundo com HP em 100%, beleza? Então é isso aí. Vamos lá, hein? 3, 2, 1, vai! E
galera, por mais que um Indominus tenha tombado, vocês viram, né, que o resultado foi Indominus, rapaz. Menino, esses Indominus, né, estão dando trabalho. Olha o tanto de carne nobre que ele tem aqui. Então, galera, mais uma vez, os Indominus levaram a melhor, e mesmo em desvantagem. Vamos ver aqui agora, galera, vamos fazer um teste assim, ó. Vamos colocar um level 1000 versus um level 1000 e alguma coisa, né? Vamos ver. Vamos lá, galera. Vasta nível 1800 versus Indominus Rex nível 1500, hein? Bom, são 200 níveis a mais, né? Vamos ver quem vai levar melhor. 3, 2, 1. Vai! É, tá difícil o negócio aqui agora, hein? Tá difícil. Nossa, galera, o Vastossauros levou a Indominus Rex nível 1500, hein? Claro, o Vastossauro tá nível 1800, 200 níveis a mais. Mas o Indominus, como vocês viram, é mais forte, né? Então a gente colocou um nível a mais para ver se a gente equilibrava. Mas, eita, olha a saúde como é que ficou, galera. Ficou bem baixa, hein? Quase, quase que o Indominus leva. Bom, galera, temos aqui agora 6 Indominus Rex versus 6 Vastossauros, hein? Vastatossauros, tá? Mais uma vez, falando incorretamente, né? Pra vocês não, como é que eu digo? Vou ficar até quieto. Bom, então vamos nessa, galera. Vamos lá, hein? Vamos colocar eles aí e vamos ver aí qual será o resultado. Já que dessa vez, né, o bichão ficou com pouco HP, então acho que fica justo sim a gente fazer um mano a mano agora, só que gangue versus gangue. Prontinho, galera, tínhamos apostos, e vale lembrar, ó, todos os Indominus estão no nível 1500, tá? 6 Indominus nível 1500 versus 6 Vastatossauros nível 1800, tá? Olha o nível deles aí, ó. Tudo nível 1800, tá? Olha aí. Beleza? Então é isso aí. Vamos ver qual será o resultado, hein? 3, 2, 1. Vai lá, Indominus! É, galera, os Indominus ganharam de lavada, hein? Sobrou aqui 1, 2, 3, 4, 5 Indominus. Será que eu contei certo mesmo? Deixa eu contar de novo. 1, 2, 3, 4, porque eles ficam dentro do outro, aí até confunde a vista da gente. É, galera, sobraram aí 5 Indominus Rex. Só um Indominus tombou para os Vastatossauros, né? Então, Indominus se saíram realmente melhores, hein? Bom, galera, agora é o momento zoeira. Vamos colocar esses 5 Indominus Rex que sobraram, tá? Mesmo que o HP deles estejam um pouco baixo, vamos colocar todos eles versus esse Vastatossauros nível 4500. Vamos ver, né? Vamos ver se esses Indominus vão dar conta. A meta aqui agora é acabar com esse time de Indominus, hein? Vamos ver. 3, 2, 1. Vai! O medrosão por último. Só pra ser o último a falecer. Vamos ver, né? Vamos ver agora, galera. É a decisão, hein? Será que... Nossa! Não deu conta, galera. Os Indominus não deram conta do Vastatossauros, hein? Vamos ver? Nossa, o HP nem mexeu.
Bom, então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, se inscreva no canal, deixe seu like, deixe aí sugestões para as próximas tretas jurássicas, beleza? Valeu, até as próximas gameplays. Fui!